Edson Funk. Eu tô de volta e vou falar o que eu quero é paz. A guerra já acabou, o mundo hoje está pra trás. E Delta e Lula vem de novo na humildade. Para os amigos eu penso pra justiça e liberdade. Aquela mãe chorando por ver seu filho caído. Foi no disparo de um oitão, levou o seu menino. Com tanta amargura vejo o sofrimento. A maldade está crescendo no mundo em que vivemos. Mais uma carta escrita, vindo atrás atrás, pedindo perdão pra família, pra Deus liberdade. Essa é uma carta de dor, corrói o coração. Em meio a essa turbulência, tem depressão. Mas no fim do túnel, existe uma luz. A liberdade de um detento, seu nome é Jesus. E quando sai dali, seu objetivo é paz. Porque a violência nesse mundo, ela está demais. E quem não presenciou é fato real. Entre dois destinos tem o bem e o mal. Na sua frente você tem duas opções. Caminho estreito é Jesus e o largo da perdição. E quem não presenciou é fato real. Entre dois destinos tem o bem e o mal. Na sua frente você tem duas opções. Caminho estreito é Jesus e o largo da perdição. São fatos consumados que é realidade. O desprezo e a agonia destrói a sociedade. Mas a missão do inimigo é vir pra dominar. Tenta roubar a sua mente pra te derrotar. Não fique aí parado, servindo de bandeja. Entregue o coração pra Deus que ele lhe proteja. E diz aí, amigo, ou me dá uma solução. Se você morrer agora, será que tem salvação? Um pai de família que morreu com sua filha no braço. Três tiros pelas costas, covardia é mato. E o futuro como vai ser daquela criança? Vendo seu pai morrer logo na sua infância. Pode ser conturbado, mas ela vai vencer. É só confiar em Deus que ele tem poder. Que ele tem poder. É fato real. Entre dois destinos tem um bem ou mal. Na sua frente você tem duas opções. Caminho estreito é Jesus e o lado da perdição. E quem não presenciou é fato real. Entre dois destinos tem um bem ou mal. Na sua frente você tem duas opções. Eu vou seguir a Jesus Cristo, que é a salvação.